Aê, pazos loucos, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal do Tio Louco. Galera, eu tô aqui no número 180, Shopping JK, da Rua Santa Efigênia, em São Paulo, pra mostrar a atualização de preços da Miami Games. É isso aí, os melhores preços de videogame e as melhores oportunidades pra você tá querendo comprar videogames, jogos e acessórios é aqui na Miami Games. Então, simbora pro vídeo. E é isso aí, Regis, e aí? Beleza, galera? Quais são as novidades aí dessa semana, Regis? É isso aí, galera. Hoje nós vamos fazer uma atualização de preço aqui, vídeo do Tio Louco, tá bom? Tem o nosso canal também, que é o canal da Miami Games, vai estar lá o vídeo também, inclusive nós fizemos um vídeo bem legal. Legal, olha, então se você tá vendo o vídeo pelo canal do Tio Louco, se inscreva no canal da Miami Games. Os preços que vocês vão ver aqui é pagamento à vista, tá? Entre em contato com eles no WhatsApp, que vai estar aparecendo aí, tanto do Regis e com o Filipinho. E lembrando que você pode trazer o seu videogame usado para dar um abatimento no preço aí, um bom abatimento para você poder comprar o seu videogame novo. Então, recado dado é com você, Regis. É, exatamente, galera. Então tá, galera, ó, nós conseguimos dar uma baixada no Play 5 aí, a demanda tá alta, tá, galera? Nós sabemos que tá muito em falta ainda, tá bom? Então temos peças limitadas aí no estoque. Tá bom? Ela vai soltar pra galera do canal e o preço aí de R$5.100, tá? Ok. Com leitor, peças limitadas, tá bom, galera? O modelo dele aí, todo mundo conhece, que nós já explicamos no canal, que é o 1114 Nacional, tá? Aí aqui você tem que ter uma aula, né? Vai deslacrar o aparelho, mostrar o número de cereal, ter as Vocês dão toda assistência pra pessoa, isso, né? Todo exatamente. O suporte aí pra ela começar bem, aproveitando bem o seu videogame. Isso, exatamente. Tem muita loja que te vende que nem uma batedeira, um indicador. Eles pegam, põe na sacola e você vai embora. Não, aqui além de nós vender, nós dá uma aula aí pros clientes também. Maravilha. Um atendimento diferenciado aqui da Miami Games aí. Exatamente. Com quem mais entende de videogame há anos no mercado aí, né, Régio? Vendi a Play 2 aqui, galera. Esse ano eu faço 16 anos na Santa Efigênia aqui na Miami. Aê, parabéns. Desde 2010, cara. Maravilha. Então, tá bom, mas quem assiste é o nosso canal, né, Tio? Sabe que nós estamos aí bastante tempo já no YouTube, né? Gravando, fazendo os trabalhos aí. Na época nós estávamos gravando aí junto aí, na época quando lançou os Mega Pack. Maravilha. Entendeu? Mas é bastante antigo. Então já vamos continuar. Vamos aqui que vamos. Do PlayStation 2 ao PlayStation 5. Isso, e vamos ao Xbox geração aí. Nova, vamos fazer um varejão pra cá. Maravilha. Xbox, tá bom? Series aí, o Series X, tá bom? Vai fazer preço bom pra galera do canal. 5.350 à vista, tá? Maravilha, 5.350. Todos os lacres oficial, tá? Vamos tomar cuidado. Tá vindo uns desse relacrado. Aparelho rematado aí de lote, entendeu? Leilão. Aqui então, é aparelho novo. Né? Que é lacrado pra vocês aí. Isso, tá bom? Tem que olhar, tá bom? Porque realmente tem selo que muda, tá, Tio Louco? Tem uns selos que vem uma bolinha, que são aparelhos rematados. Eles reembalam o aparelho e acabam... Pra te vender como novo. Isso. Aí... Mas aqui você não corre risco disso, que aqui é tudo novo. Isso. Sempre. Aqui ele tem um cereal, que é o número de série dele, né, Tio Louco? E tem que então, bater com o videogame. Tem que bater com o videogame. Que tá na caixa. É isso aí. Aí o pessoal fala, nossa, às vezes e aí? Se der um problema, como que vai entrar com a garantia? Como que vai ter o cadastro deles lá? Pois é. Então não é fácil. É que isso aqui que nem nós falamos, é número do motor, tem que bater com o chassi, tá? É isso aí. Você tá levando... Beleza, vendemos aí uma peça essa semana do Halo, mas nós temos outra peça aqui, a gente entrega também. É limitada, tá? Aí, viu? Isso. Isso aí, diferenciado esse videogame, isso. Aí, lindo. Retificando, eu falei o preço, né? 5.350 isso aqui, tá, galera? Aham. Uhum. A galera do canal retificando, tá bom? Ó, edição do Halo, tá? Totalmente oficial também, com todos os lados, lindo do aparelho. Isso aí é pra cliente selecionado. Sim, entendeu? Diferenciado aí. Diferenciado, tá bom? Colecionador. Isso, 7.600. 7.600 nesse aí, videogame lindo, diferenciado. Isso, a última pra peça do colecionador, Brasil. A última peça aí. É, aproveitem. Vou falar pra vocês, pra gente que comprou com a gente, ele rodou bem, cara. Traz o produto. Até encontrar aqui. O pessoal lá do interior falou pra ele, pode ir na Miami Games que tem lá. Maravilha, é isso aí, Miami Games. Isso. É nóis. Ó, série S, tá bom? Nós tem dois modelos hoje, Tio Louco, aqui na nossa loja, tá? Series S. Isso, tá bom? Videogaminho também lacrado, que nem nas mostras de selos todos oficiais, número da série batendo com o da caixa. Esse aqui nós vai fazer 1.950, tá, Tio? 1.950, o Series S. Do canal. Aí tem aquele também, que já vem com uma expansãozinha a mais. Que vem com as moedinhas do Fortnite. Isso. E do Rocket League. Isso, exatamente. Bem legal. Ah, pai, mãe, quero comprar as moedas. Acaba comprando a parte e paga mais caro. Aquele já veio o combinho. Então ela vai fazer isso aqui, 250. 250. Isso. Maravilha. Vem pelo canal e ela vai dar um desconto. Maravilha. Maravilha. E antes de PlayStation 4, você falou do Xbox. Isso. Tem o One S ou... Como é que tá o One S aí? Temos aqui, ó. Só pra finalizar, o lado verde da força. É isso aí. Eu acho esse videogame lindo aí. Top. Videogame One S, tá, galera? Pra quem não conhece, ele é um videogame de vitrine.
Então ele é um modelinho bem mais legal, tá vendo, tio Louco? Vem tudo certinho no berço, manga original, os combos originais, ó. Dá uma olhada, cara. Então é realmente nosso trabalho é diferente. Hoje na Santa Efigênia é só ir comprar um aparelho desse, eles metem num celofane e te vende o produto. Claro. Aí pega aquelas caixas de gráfica, entendeu, tio Louco? Aham. Uhum. Aqui não, é zerado, pai. Como ele vende de trigo. Original, né? Tudo então, certinho. Tudo original, tudo certinho. E quanto é que tá essa maravilha aí? Daqui vou fazer R$1.699. Tá, então o ONI S1.699. Número da caixa batendo do aparelho, caixa oficial, entendeu? Maravilha, maravilha, maravilha. E a garantia é bem legal dele, tá, tio Louco? Mesmo a garantia dos outros produtos. Aqui não. 3 anos, 1 ano total pra troca, você entendeu? Aham. Uhum. Bem legal. Vamos vir fazendo um ramejão aqui, nós já veio aqui da linha da Nintendo. Vamos na Nintendo aí? Bom, temos Switch Lite, a galera que gosta aí do portátil, quer usar, quer viajar, quer trabalhar no transporte público, pode levar o aparelho pra qualquer lugar. Isso aqui tá na promoção, tá, tio Louco? R$1.450. Isso, aí nós já manda já aquela película de vidro já brindada também. Maravilha. V2, nacional, lacrado, tá? Vamos fazer promoção aqui no canal. R$1.999. Com a película de vidro. Com a película de vidro, maravilha. O LEDzinho tá aqui escondido. E a versão nova OLED, versão né? Nova OLED. Nintendo Switch. Isso, zerado, garantia de 3 anos. Novo lacrado, R$2.550. Com maravilha. Com a película de vidro já também. A linha da Nintendo completa pra vocês e com jogos mídia física também. Chegou, acho que você vai gostar PS desse. PS Vita aí, olha. PS Vita, tá, galera? Eu acho que esse aqui também deve ser os últimos do Brasil. Ele é zerado, tá, galera? Ele é novo. Olha. PS Vita novo, zerado aí. Vou fazer um inbox aqui, ó, pra galera, tá, galera? Vendi muito desse na minha vida, viu, tio Louco? Nossa, maravilha. Cara, ó. Cartão case, cartão lacrado, tudo certinho. Aham. Uhum. Vem com o joguinho também, ó. Bom, bonitinho. Esse aqui eu vou falar pra você. Preço aí, galera. Se quiser, chama lá no direct que a gente vai estar respondendo. Tá bom. Tá bom? WhatsApp, entra em contato aí que é peça única aqui. Isso. Do PS Vita aí, zeradinho pra vocês. Temos o VR. Esse aqui é o V2, tá? Que é o último modelo. Temos com os Move lacrado também, tá bom? Maravilha. Esse aqui tá na promoção. R$2.350. R$2.350 sem o Move. Move, alguém quiser um par de Move aí, zerado, lacrado aí pra rodar ou pra jogar no Play 5 também. Rodar o VR lá. Temos aqui. R$1.399. Isso, maravilha. Exatamente. Vamos pros queridinhos? Vamos, queridinho. Sempre sucesso de venda o PlayStation 4. Sempre sucesso de venda. Galera, hoje nós trabalhamos com os aparelhos que são os aparelhos de vitrine, tá? Nós já pedimos pra galera vir aqui na loja, dar uma olhada. Se for de fora também, nós fazemos a chamada de vídeo ou manda os vídeos pra você. Ele é um aparelho diferenciado no mercado. Além dele vir com o selo da Sony intacto, é um aparelho que não foi usado na casa de ninguém. A vida útil do HD tá bem utilizada ainda. Só que é que nem um celular, né, tio Louco? Claro. Conforme você usa, a vida útil do aparelho vai caindo. Então, zerado, controle original, os kits originais, pode chamar que nós fazemos o inbox na hora. Galera do canal, nós vamos fazer o mesmo preço que nós fez lá o da Miami Games. 2.200 de 1 tera. 2.200 de 1 tera. Temos de 500 gigas também a 2.000 reais. Eu ia falar 500 gigas a 2.000 reais. PlayStation 4, 500 gigas a 2.000 reais. Ah, tio Louco, achei em tal loja, mas... mais barato e tal, usado, tá? Aqui é de vitrine. É, aqui então, é de vitrine, né? Não é usado. Ah, não existe de vitrine. Cada um tem seu trabalho, tio Louco. Claro. Tem um das antigas aí, né? Sabe, a garantia são 16 anos aí da Miami Games. Ó, aí. Esse aqui também nós conseguimos pegar na vitrine, tio Louco. Zerado, ó. Já veio a edição do Star Wars do Battlefront 2, tá? Top, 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 tio Louco. É um videogame aí pra quem é colecionador. Maravilha. Zerado. Isso aqui não vai fazer preço bom também, tá? Vamos fazer aí 2.300. PlayStation 4, Battlefront, estilizado, 2.300. Isso. Bom, Mega Pack, pra quem gosta, ó. Tá bom? Temos aqui pronta entrega também, tá? Já com os 3 jogos lacrados. E a PSN Plus de 3 meses, tá? A partir de 2.900. O Mega Pack, maravilha. Temos aqui um Gold também, ó. Tá na promoção esse aqui. Bom, aparelho zeradinho também. 3 anos de garantia. Selo da Sony intacto a 2.100, tá, galera? 2.100. Tá na promoção esse aqui. Maravilha. Aí, tá. Se nós conseguimos pegar um lote um pouco mais barato, já faz a promoção aí também. E pra finalizar, o arcade aí que a galera curte. Isso, temos arcadeão também, tá, galera? Ó, 33 mil jogos na promoção, tá? Acrílico em cima, madeira MDF, 1 ano de garantia, você entendeu? Fonte esse interna, videogame tudo bonitinho. Roda os arcades todos, os videogames mais antigos todos, até PlayStation e Dreamcast.
roda os portáteis, roda tudo, galera. Alegria de festa, churrasco, casa de amigos, final de semana, etc. Aí. 40 plataformas, gente. 40 plataformas, 33 mil jogos. Isso, pra galera do canal, R$870. R$870 aí, esse videogame arcade, é isso aí. Galera, Miami Games aqui, uma das melhores lojas de videogame, entregamos em todo o Brasil. Lembrando que aceitamos o seu videogame aí na troca, para dar um abatimento no preço. Entre em contato aí, porque sempre temos o melhor preço. Exatamente, galera. É Miami Games, mais um vídeo no canal e é bom! É isso.